Já tá, né? Aqui com o Jorge, ele que hoje passou da faixa branca para a faixa amarela. Jorge, é muito bom participar do Karatê como autodefesa, não é isso? Sim, é um negócio muito bom e para mim esse Karatê na minha vida, eu gostei muito, porque ele entrou na minha vida e para mim só veio coisa boa. Eu amei muito o Karatê, mesmo. Você está feliz com isso, com esse evento? Estou muito feliz. Você convida as crianças para estar participando, quem quiser participar, pode participar, como é que é? É, eu posso convidar, assim, e aí quem quiser participar, pode, é de graça, assim, pode participar quem quiser. Muito bacana isso aí, vamos lá, vamos ver mais gente, né? CC Luiz, CC Wallace. Estamos aqui, TV Pacifica, cobrindo o evento de troca de faixa do Karatê. E tem uma coisa, a gente precisa valorizar o que é da terra, valorizar essas crianças, adolescentes que têm feito um trabalho de esporte. Enfim, o esporte, ele ajuda muitas pessoas a sair das drogas, dos vícios, né? E enquanto tivermos os jovens ocupados em um esporte, porque Karatê é um esporte comum, vai ter muita coisa boa. Então vamos tentar ouvir aqui os 6-6, os professores, enfim, os mestres, as faixa preta, para ouvir a importância desse evento aqui em Pacifica. E queremos convidar você a conhecer o Karatê aqui de Pacifica. Acompanhe tudo aqui na TV Pacifica. Se inscreve, deixa o like e comenta, hein? Contamos com você. Estamos aqui com o Kiyoshi, Júlio Patriota, né? Participando do evento aqui em Pacifica sobre o exercício de faixas. Júlio, é muito importante as crianças e adolescentes estarem aqui nesse evento, porque é um esporte que ensina autodefesa, né? Autodefesa. O mais importante hoje é saber que jovens estão deixando um pouco de lado o celular, a internet, as drogas, e estão envolvidos num esporte desse como o Karatê. Verdade. Hoje a gente vê muitas crianças aí dependentes, né, das redes sociais. E você colocando seu filho num esporte, você está tirando ele de todos esses males que existem, né? E dando a ele mais saúde, mais determinação, mais respeito e mais crescimento na vida, né? É isso aí. Esse exame acontece anualmente? Como é que funciona essa questão? Isso, a federação se faz presente, né, nos exames anuais. E pela primeira vez estamos vindo aqui a Pacifica, com a Sensei Louise. E estamos muito satisfeitos com o nível técnico que encontramos aqui. Inclusive a cidade de Pacifica vai ser a primeira sede do nosso campeonato estadual de 2022. Muito bacana, vamos cobrir isso aí, né? Esperar isso aí, esse campeonato estadual vai vir pessoas de todo o estado. Todo o estado, e teremos a Paraíba como convidado, né? E estamos esperando aqui cerca de 500 atletas. Já tem data marcada? Vai ser março, né? A data, só está faltando ser fechada a data, mas já vamos aqui na nossa vinda visitar as pousadas, né? Porque serão 2 dias de evento. E se Deus quiser, vamos trazer também benefícios para a cidade. E dando a oportunidade também da comunidade do Karatê conhecer, né, essa cidade tão bonita que é a Pacifica. Mas são quantos dias esse evento? Vai ser... A federação já vai estar desde sexta-feira, mas o campeonato é sábado e domingo. Aí, as pousadas aí de Pacifica, fica atento. Temos uma aqui muito boa, chamada Manaí, né? Muito grande, então tem outras também. Fique à vontade para participar do Karatê estadual em março, hein? Se liga aí. Oh. Estamos aqui com o presidente da Federação de Karatê, né? FMK. É Marcos? Patriota. Marcos Patriota está aqui para falar um pouco desse evento, inclusive também reforçar o campeonato estadual, o primeiro campeonato estadual de Karatê, que vai ser aqui em Pacifica, não é isso, Marcos? Isso. Vamos estar realizando uma fase oficial da nossa federação. Essa competição, ela é seletiva para o campeonato brasileiro, que será na cidade de João Pessoa, na Paraíba, que é seletiva para o campeonato mundial esse ano, que será na Itália. Então vários atletas do Brasil estarão indo para a Itália
Inclusive, vamos torcer para que algum atleta aqui de Pacifica possa integrar a seleção brasileira. Muito bom. Vai ser cerca de 500 jovens e crianças vão estar aqui em mês de março. Exatamente. A gente está pleiteando trazer um grande número de atletas, né? A nossa intenção é de mais de 500 atletas. Aí vamos ter aí as pousadas, né? Já vamos acionar todo o poder, né, da cidade e divulgar essa cidade para o estado do Rio Grande do Norte no completo, que várias cidades, são 16 cidades, estarão aqui presentes. Pode fazer alguma apresentação aí, gente? Alguma coisa aí? Pode, né? Trabalhar. E com o Leandro, pai de Luiz e Gabriel, que hoje também trocou de faixa. Leandro, um incentivo à criança crescer no esporte para autodefesa, porque o karatê não é para você sair batendo ninguém, é para autodefesa. E crescer nesse sentido assim de autodefesa é muito importante. Hoje temos muito bullying, muito preconceito, e aí participar de um evento como esse é incentivar a criança a continuar crescendo no karatê. Isso se refere a um meio de vida para a gente incentivar nossas crianças a não entrar na criminalidade que hoje todo mundo está vendo que está em nossa porta, né, na realidade. Então, se incentivar uma criança a praticar esporte, qualquer tipo de esporte, pode ser futebol, mas aqui a gente está se referindo ao karatê. Karatê é um meio, uma defesa, autodefesa, para a gente, em momentos que a gente precisar, tá em nossa mente, né? Que é o que a gente aprende no dia a dia do karatê. É isso. Tá aí, TV Pacifica mostrando o que é de bom. TV Pacifica tá no canal do YouTube. Você recomenda o pessoal seguir a TV? Isso, com certeza. Então lá, pessoal, se inscrevam lá no YouTube lá, mete o joinha lá e dá tudo certo. Mete o dedo lá. Luiz, ela que vai participar aqui à frente do Campeonato Estadual de Karatê, o primeiro que vai proporcionar mais de 500 jovens aqui em Pacifica no mês de março. Sei. É muito bom incentivar os jovens, as crianças. É um esporte que é para autodefesa, né? Karatê não é para sair batendo ninguém, é para se defender e mostrar o quê? Disciplina no esporte, não é isso? Isso, pois bem. Hoje, oficialmente, vamos anunciar a primeira etapa do estadual, que ocorrerá aqui na cidade de Pacifica. Vamos contar com a presença de várias equipes, do RN, da Paraíba também. Oficialmente, vamos trazer um estadual para uma cidade do interior, coisa que nunca foi vista. Ou seja, vamos com certeza lotar o ginásio, vamos trazer o máximo de atletas possíveis e vamos dar voz e vez ao nosso esporte, que é o karatê. Porque eu sempre costumo dizer que o karatê não é violência. O karatê é um esporte como todos os outros e o nosso está cada dia mais se fortalecendo. Esse é o meu propósito e esse é o propósito de todos que hoje estão aqui. O dojo, chama dojo, né? É, funciona onde? Quais são os dias? Quem pode participar? Pode falar pra gente divulgar aí. Muito bacana. Certo. A partir dos 3 anos de idade, a gente já pega as crianças para dar aula. Funciona ao lado do Macambirás, que é onde é o nosso centro de treinamento. São de segunda até quinta-feira. A partir dos 3 anos de idade até a nossa categoria adulta. Muito bacana. Então vamos acompanhar aqui de perto esse estadual. E a TV vai cobrir tudo, inclusive vamos entrevistar antes no estúdio sobre os últimos detalhes desse evento. Queremos chamar toda a região, inclusive empresários, a prefeitura, vereadores, para participar desse evento. Muito bacana. Muito obrigado, Sensei. Estamos com o Júlio Patriota Filho, Sensei, campeão brasileiro. Brasileiro mundial, brasileiro, né? Mundial vai chegar um dia lá, mundial, né? Está aqui o campeão brasileiro de karatê, ele vai na palavrinha, a importância de estar aqui. E vai ter uma demonstraçãozinha aqui de autodefesa aqui dos dois 6-6, tá bom? Júlio, é muito bom estar aqui nesse evento, participando com as crianças, incentivando, né, a autodefesa, porque hoje é muita gente na criminalidade, nas drogas, na internet. Então tirar esse tempo aqui é muito bom para mostrar que o esporte como karatê, que eu acho que é esporte, né, é muito importante na vida de uma criança. Eu concordo plenamente com você, porque o karatê ensina disciplina, sabe? É muito bom a criançada gastar energia, aprender o caminho certo, que é a disciplina. A gente ensina ser homens e mulheres muito bem de vida e, quem sabe, pais muito bons no futuro e só fazer o bem à sociedade. Estamos aqui com o Sensei, como é o seu nome? Sensei Júnior. Júnior, você é daqui do Pacifica mesmo? Isso. Sou natural do Pacifica. É, incentiva as crianças a participar do karatê? Exatamente, a gente faz um trabalho muito bem junto com
A professora Luísa ali, a gente tira os meninos da... Assim, que não fica na rua, a gente leva pra academia. Geralmente, muitas vezes, ele não tem condições de participar de um campeonato, a gente tira do nosso bolso e leva pra campeonato, porque a gente faz o que ama, né? Graças a Deus, a gente faz o que ama. E isso aí é muito gratificante pra gente. Então tá aí os empresários, a prefeitura, pra incentivar, né? Quando a criança não tiver condições, chegar junto também, patrocinar isso aí. Vamos ver agora uma apresentação deles aqui da Autodefesa. Vamos lá, acompanha comigo aí.